Pessoal, sem conversa agora. Ah, Robinho, sentar. Encerra a conversa aí agora, por favor. Quatro. Avisei ontem, cara. Quem não trouxe vai corrigir no caderno. Não quero ter problemas com isso. Tá mexendo no celular, Théo? Deixa eu botar para apresentar aqui para o pessoal. Pessoal de casa, me ouvindo bem? Pessoal de casa, me ouvindo? Sim. Revisão, deixa eu corrigir isso aqui. Eu já mandei desde a hora que ela entrou na sala, aliás. Amigos, olha só. 110. É, 110 do módulo 4. É, porque eu passei e não corrigi. Só corrige, então. 110 do módulo 4. Então, vamos lá. Usando uma régua, meça os lados dos polígonos e calcule seu perímetro. Então, ó, foram medidos os lados. Ele tem 3 lados de 2,2 centímetros, mais 2 lados de 1,5. Aí, somando tudo, ó, deu 9,6 centímetros na letra A. Então, corrijam aí, por favor. Alexandre, já abriu o caderno? Está sem livro? Corrigindo o caderno, vamos lá. Página 110, módulo 4... Hoje são 27 de 8 de 2021. Número 1, letra A, está aí. Não precisa copiar o enunciado. Pela 18ª vez, 110. Marcos, Felipe e Ian, por favor, dá um pulinho aqui. Ian? Cadê Ian? Está aqui, está ali. O que você está aí atrás, Ian, hoje? Isso que eu ia perguntar. O que você está fazendo? Seu lugar na frente. Então vamos lá. Na figura B, nós temos um quadrilátero. Nós temos dois lados medindo 2,5. Um lado medindo 2,2. E um lado medindo 1,5. Quando somamos os lados, que é o cálculo do perímetro, encontramos 8,7 centímetros. É de Alana. Alana, apontador. Sem jogar nada, já avisei. Já na C, pessoal, nós temos 3 pares de figuras iguais. De lados iguais, perdão. Nós temos dois lados medindo 2,3, dois lados medindo 1,7, dois lados medindo 1 centímetro. Quando a gente soma tudo, a gente encontra 10 centímetros aí no perímetro. Daria 10,0, que é a mesma coisa que 10 centímetros. A aula começou agora? Gostei da máscara, hein, Nicolas? A aula começou agora? Todo mundo já corrigiu a número 1? Não. Corrijam aí, número 1.
Vamos ao número 2. Determine o perímetro das figuras construídas com palitos de sorvete, sabendo que a medida de cada palito é 12 centímetros. Esperar o quê? Corrigiu, Luane? Nem começou ainda? Eu não passei nada. Então, ó, na número 2, a gente só tem que contar a quantidade de palitos e multiplicar por 12. Cada um tem 12 centímetros. Então, a figura A tem 4 palitos, 4 vezes 12. 48 centímetros. A figura B tem 8 palitos. Oito vezes 12, 96. Já a figura C tem 6 palitos. 6 vezes 12, 72 centímetros. E a figura D tem 10 palitos. 10 vezes 12, 120 centímetros. Tainá? Tio Gil, tá chamando? Não. Toda sexta-feira a mesma coisa. Tem jeito. E se bobear, ela tava com o copo lá embaixo. Pode baixar? Beleza? Então aí tá o número 2. Para vocês, cocô, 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 piare. Alana, Ian, encerra o assunto, corrija o exercício, tá? A número 3, pessoal, nós temos um sólido geométrico. Esse sólido geométrico foi planificado, né, ou seja, ele foi transformado numa figura plana, e ele pede para a gente calcular o perímetro dele, é o contorno dele todo. Então, esses tracinhos no meio, a gente não conta. Então, a gente vai contar, ó, 6, 4, 3, 3, 4, 3, 3, 6, 3, 3, 4, 3, 3, 4. Aí soma tudo. Esse é o perímetro. Ou então a gente vê, tem dois lados de 6, então 2 vezes 6. Tem 1, 2, 3, 4 lados de 4, 4 vezes 4. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 lados de 3 centímetros, 8 vezes 3. Depois a gente soma tudo. E foi até do jeito que eu fiz. Olha aí como é que ficou. Estão vendo? Dois lados de 6, 4 de 4 e 8 de 3. Aí ficou 12 mais 16 mais 24. Dá 52 centímetros de perímetro. É porque você deve ter somado só de forma errada o contorno, né? Professor,
professor. Já o segundo, pessoal, olha só, só temos duas medidas diferentes na pirâmide, que é a medida de 6,5, que é cada aresta que sobe, e a medida da base, que é cada aresta da base aí 4 centímetros. Então, ó, quando a gente planifica, repara que eu fico só com dois de 6,5, são os maiores, e o resto tudo é de 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6 de 4 centímetros. Então, são 2 de 6,5, 13. 6 de 4 centímetros, 24. Somando os dois, 13 mais 24, 37 centímetros. Belezinha? Professor, tem alguém te chamando. O professor está te chamando. Luane, não tira a máscara. Quem? O professor está te chamando. Tio, tem alguém te chamando. Não passa mal do que isso aqui, não. Ei! Acabou a página. Professor! Eu posso entrar, subir o cálculo. Ó, pode ser aqui o cálculo. Ó. Olha o cálculo, Luane. Acabou? Ô tio, João Pedro tá te chamando. Ô tio. Eu posso subir o cálculo. Ah, cara, acabou de copiar tudo? Tio, João Pedro tá te chamando. Tio. Tio. A Trícia acabou? Tio. Tio, tem alguém te chamando. Pela tela terminar ali. Ô tio. Ô tio, João Pedro tá te chamando. Alano, que tem hora? Caramba! Caramba! Ô, tio. O professor João Pedro tá te chamando. O que você tá fazendo? Olha! Corrigiu tudo? Ô, professor! Ô, misera! Professor! Tá ignorando. Ô, tio. Ô, tio. Tá. Estranho, ele nem teve tempo de perguntar, tá falando nada. 8 vezes 3. Você perdeu a audição? Perdeu a orelha, mãe. Será que o computador dele ficou sem som? O tio! Théo tá demais. Oh, meu Deus! Acabou de copiar, Théo? O tio! Não, aí ele para. Faz um comentário bobo. Ô tio, o João Pedro tá te chamando. Sem ter acabado. Ô Gustavo, não vai tentar se botar no chat. Corrigiu tudo, Giovanni? Ô tio. Corrigiu tudo? Tá com o módulo 4? Eu vou na escola, rapaz. Eu vou mandar um processo indignacional. Cadê a capa? Módulo 4. Cadê a página? Professor! João Pedro! Tá te chamando! Você tá surdo, rapaz! Caraca, menino, você tem probleminha, cara. Calma! Quem tem problema é o professor, que não escuta ninguém. Caraca! Vai, próximo, depois. Bom dia, 62. Bom dia, 62. Miguel, não tô entendendo. Não tô entendendo a sua conduta. E essa falta de respeito com o professor. Corrigia. Poxa. Acabou a tela? A B do 3? Desculpa, tio. Acabou mesmo? É. Não quero mais aí, isso, não. Giovana, letra A do 1 aí. O professor está aqui para ser respeitado. Luane. Tá? Então você aguarda. O colega, quando quiser falar com o professor, vai falar. Você aguarda. Você não é advogado dele. Tá bom? Obrigado. Tchau, Giovana. Eita! Chama o tio aí, por favor. Marcos, Rian, já corrigiram um.
Luane, não pode tirar a máscara, Luane. Edição está corrigindo. Está corrigindo. Posso baixar? Você está em qual, filho? Marco já foi número 1. A 2 aí. Então vem aí, dois já que a gente tem muito mudar de página. Estou querendo passar de página um tempão, gente. Vamos, acelera aí. Vamos lá, vou fazendo a chamada enquanto isso aqui. Eu acho que agora ele suspeita que ninguém vai falar na chamada. Pô, tá aparecendo o nome de hoje, e era o calado. Você não pode fazer isso. Eu acho que agora ele vai suspeitar que ninguém vai falar. Giovanni, você não pode fazer isso. Se acalma. Robinho, não discute. Chega. Não vai fazer nada. Você vai falar comigo que eu chamo a atenção dele. Não pode falar palavra feia. Agatha está na aula? Agatha está na aula. Pessoal de casa, me ajuda aí que eu não posso tirar da apresentação. Tio, como que a gente vai te ajudar? Agatha está aí? Você não está me ouvindo ninguém. Miguel, não estou te ouvindo. Tio Pedro, queria falar com você. Não estou ouvindo ninguém. Fala alguém comigo aí. Oi! Peraí, peraí, peraí. O alto-falante está dando desligado aqui. Não, mas está no 100. Melhorou, agora sim. Está nos ouvindo? Professor. Agora estou. Adriele está presente na aula. João Pedro quer falar com você. Gabriel, a Agatha não está aí. Sim, pode falar, João. Senta, Rod. Professor. Oi. A minha internet caiu e eu perdi 10 minutos de aula. Não, beleza. Agora é só tentar se organizar aí. Conseguiu copiar as correções aí? Sim. Consegui. Beleza. Alexandre está na aula? Só não consegui acerto. Acerto do 1. Tá aí, rapidinho. Vai lá. Alexandre não está. Alexandre está? Brian? Não, presente. Viajei. Alice, Alana, depois Brian. Beleza. Já botei. Enzo? Presente. Gabriel Salles. Presente. Giovanni. Guilherme Martins, tá aí? Gente, a conversa tá me atrapalhando. Guilherme Medeiros. Gustavo. João, terminou a ser? Presente, tio Gustavo. Já. Baixar, então. Vamos lá, Marcos, posso para 3? Tá, beleza, então vou para 4, hein? Antes de continuar a chamada, olha aí a 4. Na 4 eu anotei as medidas de cada item para poder calcular o perímetro, para explicar direitinho para vocês como é que ficou. Tá aí os perímetros da letra A, B e C. João Duarte, João Pedro, João Vitor Almeida. Presente. João Vitor Fernandes. Fernandes está aí, gente? Não, né? Kaique Rodrigues. Também não. Sereno está aqui. Luane. Marcos,
Maria Helena. Presente. Miguel. Presente. Nicole. Nicole não está hoje, né? Só um minutinho, cara. É, Rayana. É, Renato. Robson. Tio, Renato presente. Beleza. Rian. Samuel. Presente. Tainá. Théo. E Vitória. Posso baixar o número 4? Não. Tem gente no 4 ainda. Luane, Vitória, já acabaram. Alana, Robson. Terminaram. Alana, 4, já foi. Alana, eu quero tirar da 4. Qual? Ah, tá atrapalhando? Pode. Melhorou? Aí, aproveita, já dá para ver a 5 aí, pessoal. Ai, senhor amado. E aí? Terminaram a 4? 4 já foi? Tô esperando. Gente, ó. Silêncio. Tá? Sem gritar. Theo, tá indo? São nem 11 horas da manhã ainda. Pode, Nilton, você tem qual? 5? Você já terminou a 4, Theo? Caraca, você nunca acaba. Não, 21, 23, cara. Tá seguindo, Pé? Quero baixar para mostrar 6 pro pessoal já, cara. Alexandre, você tá fazendo, né? Eu vou olhar o caderno antes de ir embora. Eu já voltei na 1 3 vezes. Theo, você acabou a número 4, Theo? Eu estou esperando você enquanto você conversa. Vai onde, Luane? Não pode levantar, Luane. Você acabou de fazer ponto. O que que houve? Quebrou. É isso, Avan. Fala, Giovanni. Você corrigiu a 4? Seu livro está fechado por quê, Giovanni? Estou fechado. Por quê? Você prefere, você não fecha sozinho? Mas a gente nem está fechado. Vamos, cara. Cadê? 111 agora, pai. Caraca, aí perde página. Confusão danada.
Robinho, para de levantar. Já reclamei lá, você e Luane, toda hora levantam. Pode, vai lá rapidinho. Théo, posso passar número 4, Théo? Você terminou, Théo? Eu posso olhar. Pelo que eu estou vendo, onde você está escrevendo, você deve estar na B ainda. Hã? Está na 5? Beleza. Então, a 5, pessoal, é só a gente calcular o perímetro do terreno do sítio. Aí ele diz que quer dar 5 voltas de arame. Ou seja, o perímetro vezes 5. Cada cerca tem que ter 5 camadas de arame. Então, calculei o perímetro, multipliquei por 5, olha lá. Deu 5.050 metros. Aí depois vem o número 6, que é só somar o contorno de cada figura aí, ó. Cada ladinho do quadrado tem 5 milímetros. Então é só ver quantas vezes tem 5, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 vezes 5, 80 milímetros. E assim por diante, ó. Na B foram 24 contornos e na C 22. Para de jogar papelzinho. Bota o quê? Não entendi. O cálculo aqui em cima? Ah, tá aqui. Dá pra ver agora? É da C que você quer? Beleza? Sim. Tá em cima, botei aqui no alto. Tá corrigindo? Cadê? Não tô vendo você escrever nada. Que? Eu tô o quê? Prestando atenção em você, ó. Cadê? Tudo branco. Tá errado também. Já corrigi. Eu preciso mandar você corrigir seu dever, cara. Você prefere ficar com a resposta tudo errada, Giovanni? Ah, sincero. Posso descer, Théo? Vamos lá, número 7, ó. Encontrar com os valores que faltam, completar, né? Para podermos chegar naquele perímetro que está ali. Giovanni, corrija o dever. Estava tão bem, elogiei você ontem tudo. Hoje você está com preguiça, cara. Ontem você estava preocupado em corrigir, lembra? Vamos lá, você, eu sei que você é inteligente, vamos. O que você quer? Os papeizinhos com bilhete é para cima e para baixo mesmo, Théo? Hã? O que é isso? Ah, para que você pegou isso com ele, então? Então, para que você pegou? Você vai desenhar porque não tem nada para você fazer? Vamos lá, vamos abrir então a correção do caderno da revisão para a gente fazer, vamos. Só 37. Todo mundo acabou de corrigir a 7?
Menos Giovanni. E? Seis. Seis está em cima, sete embaixo. Para completar. Completou? Alguém levantou a mão? Espera até na voltar que ela foi ao banheiro. Só um segundinho, tá? É geometria, né? Geometria, revisou. É, vou corrigir a revisão. Deixa eu ver se eu tenho ela no meu e-mail. Passada, eu acho. Não, passada. Eu acho que eu não vou colocar dela. Segunda-feira, hoje são 20. Tá aqui, ó. Pisando no meu pé por quê? Pode falar. Isso é matemática. Gente, por favor. Aqui não tem anexo. Que loucura. Ah, tá aqui. Vê se é essa aí, pessoal. É essa que é 20, é? Vou parar a apresentação. Sair da Iônica. Théo. Sossega. Você tá gritando na sala, Théo. Aí, Kaique, não... Kaique voltou agora, Kaique? Voltei. Eu acho que também falta pro Kaique, tudo bem? Eu perdi a hora. Deixa eu ajeitar aqui. Olha só, essa é a revisão de geometria. Théo, galera, não é para jogar nada. Se for aquele papel, eu vou me aborrecer com você. E o papel que eu falei já está voando na sala. Você falou que era para você desenhar. O papel já está voando para um lado e para o outro. Tem que mostrar desenho para ninguém. Vamos lá, vamos fazer a correção da nossa revisão. Todo mundo enxergando, né? Então, olha só. Determine
a unidade de medida mais adequada para medirmos, letra A, a largura da página do caderno. Qual a unidade de medida? Não é das partes do corpo. A unidade mesmo, padrão. Não é um instrumento. É a unidade. Quilômetro, metro, centímetro. Não, lá estava dizendo parte do corpo. Aqui não. Centímetro. Centímetro. Para medir o comprimento da quadra de esportes. Tira esse fone, guarda isso. Metro. Esse fio aí, sei lá o que, que é isso. Chega. Caraca, Robin, já mandei você sentar mais de 150 vezes. Ele continua, mas ele levanta toda hora, cara. Toda hora ele se levanta. Você vai mexer na sua mochila que está a 30 centímetros de você, você levanta da cadeira, cara. Poxa, bota sua mochila do seu lado, pede você então, cara. Vamos lá, letra C. Quilômetro. A distância entre duas cidades é o... Quilômetro. Quilômetros, que se escreve com Q, mas a abreviação é com K, né? A espessura do grafite de uma lapiseira. Não é um instrumento. O instrumento é próximo exercício aí, mais à frente. Letra A. Responda, né? Qual é a unidade de medida padrão de comprimento no Sistema Internacional de Unidade? É o metro. No Sistema Internacional, a unidade de medida padrão é o metro. Tá? Aí o metro tem os múltiplos e os submúltiplos. Excelente pergunta para o meio da correção. Excelente. Quais são os múltiplos do metro? Quilômetro. Isso aí. Não, aí não. Quilômetro, hectômetro e decâmetro. Esses são os múltiplos. Esses são os múltiplos. E? Não está o quê? Apresentando. Está sim. Não está apresentando, pessoal de casa? Está apresentando. Tá. Do lado é o 3. Sim. Não, vai até o 4. Aí é C. 4 não é papai, não. Vai até o 4. Mas é dobra. Vamos para o C. Quais são os submúltiplos do metro? Quais são? Decímetro, centímetro e guardem isso aí, vai estar na prova, no teste. Decímetro, centímetro e milímetro. Esses são os submúltiplos. Guilherme. Cadê a correção? Estou fazendo. Você tem isso? E por que você não está copiando agora? Hã? Por que você não está copiando? Hã? Isso eu estou falando desde a primeira semana que ele apareceu aqui para ele. Se você não... Você falta mais do que vem. Se no dia que você vem, tudo vai estar atrasado, você não vai copiar nada? Você tem que copiar, cara. O negócio está no quadro completo aqui, ó. Revisão geometria. Está o enunciado, está a pergunta e está a resposta. Aí você abaixa a cabeça e deita? Um exercício no quadro que você não tem. Pô, revisão para o teste que é quarta-feira, não tem mais aula de geometria.
Tô corrigindo tudo aqui para poder dar tempo, cara. Certo, não tem que se meter, Ana. Não, não é fora, mas assim, quando alguém está sendo chamado a atenção, não gosta que ninguém se meta, certo? Ou melhor. O que você falou aí? Fala, coração. Quem me chamou? Mais alguém entrou depois da chamada, gente, para registrar a presença aqui? O que houve, cara? Não. Sempre que você chegar, cara, faltou um exercício, você não tem, você tem que correr atrás para ter. Vai cair na prova. Cadê? Tirou a foto, não? Eita. Só que eu não posso esperar, cara, porque eu tenho que descer, senão não dá tempo de eu corrigir. Tá bom, mas tem que pegar aqui para sua prova, cara. Então, olha lá, chegamos nos submúltiplos do metro, né? Decímetro, centímetro e milímetro. Atenção aí que está no teste de vocês, tá? Número 3. Escreva para cada medida, agora sim, Théo, um instrumento de medida mais adequado para medição. A altura de uma porta, a gente pode medir com o quê? Metro articulado. Olha só, pode ser o metro articulado. Metro. Pode ser a trena, hoje em dia se usa muito a trena. Né? Sabe o que é a trena? Aquele que é pequenininho. Aí puxa, ele estica, depois você solta e volta. Hoje em dia, né, os pedreiros usam muito isso. É o mesmo dia. Então, vou botar o metro articulado ou a trena, tá? Beleza. Paquime na altura da porta, não. Aí sim. Hã? A espessura da moeda é o? Paquímetro. Paquímetro. O comprimento de uma caneta. A gente mede com a régua, né, gente? Régua. Ele quer chamar a atenção, gente. Ele quer chamar a atenção. Vamos lá. A cintura de uma pessoa. Metro articulado. Metro articulado não dá para dar a volta na cintura. Tem que ser a fita métrica. Que é os... Da métrica? É, mas normalmente a costureira é fita métrica, tá? Fita métrica. Não, a trena, porque a trena dá para mover, dá tal, mas se a gente não tiver recurso no momento, a gente até mede. Mas a fita métrica é mais ideal, que ela é de pano, ela dá a volta, tal, que os costureiras usam. Beleza? Agora fazer as transformações. Olha só. Pessoal, presta atenção nessa. Que essa complica um pouco, né? Deixa eu dar uma chegadinha para o lado aqui. Beleza, entendi. Entendi a sua situação. Olha só, pessoal.
As medidas são quilômetro, hectômetro, decâmetro, metro, decímetro, centímetro e milímetro. Olha lá, o milímetro desceu, que eu não queria. Presta atenção aqui, gente. Olha para cá. Presta atenção lá fora. Sua hora vai chegar. Calma aí. Ainda não está dando. Pessoal, presta atenção aqui. Pô, tá pulando, meu Deus. Vou diminuir um pouco a fonte, que eu dou até um zoom para melhorar. Pessoal, olha só. Então, é importante que a gente saiba para onde a gente está indo, né, Alana? Para saber quantas casas nós temos que andar com a vírgula. Tá? Presta atenção, tá? Por favor. Para na prova não errar a bobeira. Reparem que a primeira medida está em centímetro. Então, é só visualizar onde está o centímetro. A gente quer ir para o metro. Então, presta atenção. Do centímetro para o metro, eu tenho duas unidades para a esquerda. Estão vendo? Eu estou no centímetro, eu quero ir para o metro. Uma, duas para a esquerda. Então, eu tenho que andar com a vírgula duas casas para a esquerda. A vírgula não está depois do 5? Se eu andar duas casas para a esquerda, ela vai para onde? Depois do 2. Né? Então, vai ficar o quê? 2,45 metros. Todo mundo entendeu? Beleza? Agora não, Luane. A Aline é depois de mim. Espera aí. Vamos lá. Na letra B, nós estamos no metro. Metro está aqui, ó. E eu quero ir para o decâmetro, que está do lado. Uma casa para onde? Esquerda. Se a vírgula está depois do 5, ela vai para onde? Depois do 4. Então, vai ficar 4,5 decâmetros. Beleza? Uma para a esquerda. Tranquilidade. Agora, na C, a vírgula está no decímetro. Aqui. E ela quer ir para o milímetro. Olha só, decímetro está aqui, milímetro está aqui. Uma, duas para a direita. Duas casas para a direita. Olha onde a vírgula está. Então, para onde ela vai? Para depois do 2. Então, vão ficar 32 milímetros, certo? 860 decímetros. 1,50, gente. Está no decímetro. Vocês vão para o hectômetro. Olha aqui, ó. Decímetro. Presta atenção! Para o hectômetro. 1, 2, 3, para a esquerda. Olha onde a vírgula está. Depois do 0, ela vai para onde? Antes do 8, né? 1, 2, 3, ela parou antes do 8. Então, ficou 0,86 hectômetro. Porque o zero no final a gente pode cortar. Na E, do hectômetro para o centímetro, ó. Sai daí, doidão. Hectômetro, 1, 2, 3, 4 para a direita. Aí eu já tenho duas, então eu tenho que completar com quantos zeros? Mais 2, então vai ficar 7, 0, 0, não é isso? Dois zeros depois do 7. Do metro para o quilômetro, são 3 para a esquerda. Então, se ela está depois do último zero, 1, 2, 3, ela vai parar entre o 2 e o 3. Então, 2,3 quilômetros. Todo mundo vai tirar 10 nessa, né? Sim, show de bola. A 5 é a soma dos lados. Quanto deu na letra A? Então,
Então, o quê? Você está puxando o mouse. Tá puxando o mouse. Essa figura não quer ser arrastada. Beleza, vou dar um enterzinho. Como é que ficou o perímetro aqui? 5. Mais 6,70, mais 3,80. Não preciso botar o zero no final. 4,50. Quanto dá isso? 9, 10,5, 15,5, 20. 20 metros. 9, 10,5. 15, 20 metros. Não vou tirar, não, filho. De cima. Tá boa, 3 minutos atrás. A Aline vai me agredir fisicamente. Pois é, só um minutinho, Aline. Não me bate, não. Porque a última aula de geometria é só um segundo, Aline. Vamos lá, o perímetro, 2,5, 4,5, 4,5 e 2,5. Isso é da B, porque do lado é B, para caber. 5 e 9 são 14 centímetros. Não, é tudo 2,5, não tem como. 5, 10, 15 e 20. É 14, 9... Isso aí, 14 centímetros. Você inverteu, não? Vê se você inverteu a figura. O desenho. Não. Mas você botou 2, você é um 5? Não, você fez alguma coisa errada aí mesmo na hora da soma. Tem C, né? Cadê o desenho da C, Jesus? Foi pra onde, doidão? Eu, hein? Vamos lá, perímetro da C, antes que a Tia Aline me bata, 3 mais 4 mais 5 mais 2. E aí? 3, 7, 12, 14 centímetros também. Sobirei, sobirei. Merolhou, merolhou? A, B, C. O da criança tem que ler e escrever. Amores, beijo, bom final de semana. A Aline já está armada aqui, armada aqui fora. Beijo no coração de vocês. Excelente fim de semana. Estudem para a prova, tá?